amiga responde, eu já sei, nos concertos também é sempre assim. Boa tarde. Eu estou um bocado nervosa e atrapalhada porque os comboios em todas as linhas estão todos atrasados. 40 minutos, 50 minutos, não sei o que é que se passa hoje. Bom, mas eu acredito muito naquilo que acabei de ouvir, embora tenha chegado um pouco atrasada. Eu creio que realmente a lusofonia, a cidadania lusófona é aquilo que vai fazer de alavanca, e terá que mesmo fazer de alavanca, para nos levar mais longe como povo, como sociedade, como construtores da multiculturalidade que já faz parte deste mundo. Falar de memória, falar de lusofonia, falar de buscas de identidades, é falar um bocadinho, vamos desculpar, daquilo que tem sido a minha preocupação pessoal e o meu percurso. A Luísa dizia que temos que cuidar dos nossos quintais, e a verdade é que eu comecei a cuidar de um quintal da memória coletiva cabo-verdiana, e esse quintal levou-me a deparar-me com uma realidade de outros quintais que são também meus. Eu comecei no quintal de Cabo Verde, com a recuperação de memórias tradicionais, de tradições orais, e dei conta que grande parte das cantigas de roda que eu fazia as crianças cantar nos meus CDs preparados para a educação, ou nos meus audiolivros também preparados para a educação intercultural, são cantigas que estão, que viajaram pela senda que os portugueses foram traçando e que chegaram a todo o mundo que fala português hoje em dia. São cantigas que estão em Angola, em Moçambique, em Macau, em São Tomé e Príncipe, em Goa, em Timor, embora com todas aquelas diferenças que as tradições orais nos constatam, mas a memória, esta memória, não é só do meu quintal de Cabo Verde, mas é de um quintal que está no mundo inteiro. É um quintal que pertence a Portugal, que pertence a todos esses outros países que eu já mencionei, e isso tem-me dado realmente o prazer de constatar que há uma identidade a construir-se, mas ela tem que ser baseada em alguma coisa, e eu preocupo muito com esta preservação das tradições orais, que eu vou repetir, deixaram de ser do quintal Cabo Verde e passaram, e fui constatada com um quintal que é muito mais vasto, sobretudo no Brasil, que tem grande parte da população que fala português. Eu recebi, por via deste meu CD, que é o meu primeiro de recolha de tradições orais, de contos tradicionais, passando por este, os dois chegaram ao Brasil, a uma investigadora e vou dizer, etnóloga, não de formação, mas por trabalho no terreno, crianças que cantam no Nordeste do Brasil, em Salvador, as mesmas cantigas que estão aqui, por exemplo. O pirulito que bate, que bate, os escravos de Jó, o lagartinho pintado, etc. E é meu prazer dizer-vos aqui que, na busca da memória, dei conta que, tendo deixado em Cabo Verde, faz um ano agora, um texto sobre a valorização da morna, o Conselho de Ministros de Cabo Verde, há 3 semanas, portanto faz um ano que eu deixei o texto, e há 3 semanas, declarou a morna como património imaterial. O percurso da morna não é um percurso cabo-verdiano, é um percurso internacional, saiu de Cabo Verde, esteve em Portugal nas exposições coloniais nos anos 30 e na exposição do mundo português nos anos 40, e foi deixando também ela o seu traço. E é meu prazer que há muito tempo os poetas cabo-verdianos, os grandes intelectuais portugueses também, se têm referido a essa morna, que é a memória de nós todos. Quem é que não se lembra, quem tem mais de 30 anos, lembra-se-á de ouvir no rádio tocar o Mar Eterno, cantado por Fernando Queijas,
ou a Aposta de Criação, também cantada pelo Fernando Queijas, que morreu há muito pouco tempo, mas, e as conversas, desculpem-me, são como as estrejas, eu estive há muito pouco tempo em Évora, num concerto no final de novembro, e havia umas senhoras que me diziam: você não incluiu no seu repertório o Mar Eterno, desde que eu sou jovem que eu ouço o Mar Eterno, e por acaso eu gravei o Mar Eterno de Eugênio Tavares. Há uma memória comum, há uma identidade comum que eu penso que nós temos que aceitar e que nós temos que admitir e sobre a qual nós temos que nos debruçarmos. A morna não é pertença minha, não é pertença só de Cabo Verde, já é pertença também dos portugueses, porque ela está ligada com estas viagens pelo mar, com o cavaquinho, com a escravatura. Gostaria muito de ter mais tempo. Eu sei que nestas coisas as pessoas não querem muito ouvir, não querem ouvir muito, muita conversa, porque há sempre uma ditadura do tempo. Gostaria de vos mostrar este meu audiolivro, História História, que é como se iniciam os contos em Cabo Verde, do Tambor Abrimundo, porque tem dois contos tradicionais. E tenho um CD. Dois contos tradicionais e cantigas infantis. Essas cantigas infantis que fazem parte desta memória lusófona. Este trabalho, por exemplo, tem a lagartinha pintada, tem um escravo de Jó e tem qualquer outra coisa mais do que não me lembro. E tem ilustrações de um grande pintor moçambicano e penso que este trabalho comum para a construção de uma verdadeira lusofonia passa por este juntamon. Em Cabo Verde dizemos isso em crioulo, mas juntamon é muito um trabalho em rede e de mãos dadas, que é o que tem que acontecer. Isto é uma gota d'água num oceano que até parece que nos separa, mas que nos une. E é um oceano também de povos que estão e têm que continuar unidos. E neste primeiríssimo trabalho meu está também a prova com outras músicas, o Pirulito que Bate, o João Subi Calção, que são músicas do cancioneiro popular português que chegaram em Cabo Verde, mas estão no resto do mundo lusófono e também malaca. Imaginem que eu descobri que há uns meninos que cantam o Pirulito que Bate num crioulo de malaca. Há um trabalho enorme a fazer-se. Eu acho que tenho feito muito pouco, mas tenho feito o possível. Continuarei a fazer. Portugal é o país que eu escolhi para morar e que tem-me dado muito a aprender. E eu quero continuar pelas escolas em Portugal, como eu continuo a fazer, a levar esta memória e esta tradição oral, que é completamente imaterial, mas que é um património riquíssimo, que pertence a cada um de nós. E vou repetir a frase de um professor universitário em Florença, onde eu estive numa conferência há poucos anos, sobre contos tradicionais, e ele dizia: vivemos numa sociedade que está a esquecer-se da sua humanização. As nossas crianças hoje em dia não são teenagers, passaram a ser screenagers. E penso que é a responsabilidade de cada um de nós trabalhar para que as nossas crianças sejam teenagers, vivam a sua parte do lúdico. Mas nesse lúdico está a memória, nesse lúdico está o património imaterial da oralidade. E o meu trabalho é uma gota d'água. E agradeço muito a Luísa que me dado este espírito.